بالك يا شو بالك يا ما تفهم شو ابوك Vai sentar, vou virar você, você vai sentar, entendeu? Agora vai ficar com você. Quando empurrar você, você vai levantar comigo. Um, dois, três, vai! Desse jeito você vai ficar agora. Ele tá aqui do lado dele, olhando pra cabeça. Congelando lá o outro corredor, hein? Então vamos olhar pra cá. Vitinho, olha pra cá. Vitinho, vou voltar pro meu corpo. Vitinho, cumprindo o seu grado aí, mas vou cá.